relativa, né? A democracia agora começa a se sentir alguma coisa. Todo mundo agora pode se sentir, inclusive a democracia, né? E ele interpretar por democracia é democracia. E o que a gente interpretar? Será que vai valer também? Complicado, né? Complicadíssimo. É, tentou-se aí o tempo todo não pregar tudo que ele está fazendo agora, e agora ele está falando tudo que ele é, tudo que ele vai fazer e tudo que ele pretende fazer. É ao ar livre, a todos os ouvidos que queira ouvir, né? Isso é assustador, porque ninguém fala tais coisas sem ter todo o poder que precisa em mãos, né? Eu acho isso muito, muito assustador, porque se você tem todo o poder necessário para fazer o que você bem quer, você não vai temer mais ninguém e vai acabar contando os seus planos, projetos macabros ao seu inimigo, aos seus oponentes, simplesmente para amedrontar ele mais ainda e deixar ele mais aterrorizado. É como se você pegasse, né, o seu inimigo, colocasse ele em uma cadeira, amarrasse os pés e as mãos e falasse que pegasse o negocinho, né, de se agora eu vou fazer isso com você, ha ha ha, ia lá e desse uma sequência nele de disso aí, né? Não sei se pode falar de choque, tortura, mais ou menos isso. Tendo todo o poder necessário, ninguém vai te impedir. É mais ou menos nessa pegada aí que está acontecendo, né? Tortura com palavras. Porque eles sabem que isso não é uma democracia e tentam impor aos que sabem que isso não é, porque os que não sabem, para eles, tanto faz, né? O Bolsa Família caindo lá no final do mês, tá maravilhoso. Esse que importa para a maioria da população brasileira. Infelizmente, comendo migalhas e achando isso maravilhoso. É o famoso, esqueci o nome do negócio da galinha lá, né? Arranca a perna da galinha e joga milho para ela. Esqueci como que chama isso. Ela prefere ir lá comer o milho e seguir comendo o milho, mesmo sabendo que você a depenou toda.